E eu vim contar uma curiosidade para você. Você quer saber? Não sei se eu conto, não sei se eu conto. Eu vou contar. Você sabia por que existe a fogueira na festa junina? Não? Pois eu vou te contar. A fogueira surgiu porque Maria, mãe de Jesus, tinha uma prima que se chamava Isabel. E Isabel estava grávida do primo de Jesus, João Batista. Mas elas moravam distantes uma da outra, muito distante, muito distante. Mas elas combinaram que quando João Batista nascesse, Isabel ia acender uma fogueira para quando a fumaça subisse, Maria soubesse que João Batista nasceu. Então, desde então, nessa época junina, sempre se comemora, sempre tem esse símbolo da fogueira, porque foi para avisar o nascimento de João Batista. Legal, né? Então, se liga que vai ter mais curiosidades por aí. Beijos!